Salve, galera. Beleza? Clube Pescar, Lusiânia. Primeiro peixinho. Depois de dormir umas 10 horas direto, cansado demais. Agora umas meio-dia já agora. Brincar um pouquinho aqui. Tentar pegar uns tambinha e depois ir para as pira. Tentar ver se encontra as lendárias. Mas aqui os tamba é a famosa apelação. Peixe demais, demais, demais. Médio porte aqui, come muito, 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 muito. Chega a ser até covardia, mas a hora que você tá cevando é lindo, lindo demais. Vocês vão ver aí logo mais umas descidinhas e umas copadas que a gente deu na superfície para ver o peixe comendo. É coisa espetacular, espetacular. Peixe tamanho é consequência, daí a gente não se discute, né? Todos os pesqueiros, peixe grande, médio, pequeno, tem que fazer parte do lago. É isso aí, vamos lá, certo? Bora. Bora pra mais. Aqui nem tem muito Vamos segredo, lá. Né? Não, aqui. Se tiver boiando, eles pegam. Ela tá com o seu nome, né? Ela falou, não, o Alexandre. Vou soltar a criança. Vai lá. Ela falou, tá acabando as vagas e seu. Demais, demais. Olha, a dona Tereza fisgou o peixe ali, ó, sem ceva. Aí sim, hein? Gente, ó o bulho. Aqui é um arremesso, aqui um tamba. É embaçado no lagão, hein? Pensa num peixe forte, mais forte. E se você colocar o dedo no tambor, tiver aberto, você for querer. Você queima o dedo, você queima. Quem tiver a dúvida, tenta fazer isso uma vez. Deixa o freio aberto. Porque aqui não adianta você fechar no freio para querer forçar um pouco o peixe, que você vai marcar todas as buchas de rolamento. As buchas de freio vão. Vai ser uma pesca praticamente com a sua carretilha. Quando você parar de usar, você abrir ela, você vai ver. Vai estar tudo marcado. Então, você alivia um pouco o freio e usa o dedo. Queima o dedo, ó. Tá vendo? 2 dias de pesca, ficar travando no dedo. Os peixes são muito, muito fortes. Sem ceva, tá vendo? E é bruta aí, ó. Aqui não tem problema, não. Aqui nós pega mesmo, com, sem. Aí não vale, a Tereza já conhece os peixes sem nome. Olha, cantando, ó. Rapaz. Deu a cara aqui. Branquinho. Vou pegar ele aqui. Se arrasta pro gramadinho aqui, ó. Pra variar, destruir a anteninha. Não tem problema. A mordedura desse peixe, ó. Olha os dentes dele, ó. Zerada. Vou tirar um anzolzinho aqui. Tá na pontinha, sai já. Olha. Sempre lembrando, cara, um anzolzinho sem farpa, destruiu a anteninha, mas daí faz parte, não tem problema não. Olha o lombinho do peixe.
nadadeira zerada, é? Coisa linda, certo? Vamos soltar ele lá. Vai de volta. Aí. Olha. Famoso peixe voador acrobático. Matrinchã. Tem umas matrinchã aqui de respeito. Tamanho dela. Chega perto da beira do lago, se você moscar, ela pula pra fora. Muito bonita a matrinchã, né? Olha o tamanho. Grande, hein? Calma. Não vou nem tirar ela pra fora da água. Destruidor de antenas. Vai embora, Paulinho! Agora que o sol baixou um pouco, tava de frente, bem no rosto. Brincar um pouco com os tambeco, já que as pira tá bem manhosa pra sair. Brincar um pouco com os tamba. As varas estão armadas aqui, ó. Olha aquilo ali, gente. Os peixes comendo é coisa linda, viu? Come grande, pequeno, médio, pira, tilápia, pacu, matrinchã, piau, tudo junto. Olha lá, dona Tereza engatou, ó. Faz parte, né? Pesca no... Tem como você selecionar só peixe grande, né? Lógico que é bom quando vem um peixe grande, né? Mas o dia que não vem faz parte, né? Trava que eu quero ver. Não trava não. Nossa, desceu ali, peraí. É pira aí, será? Yeah, pela tomada de bi. Dado tamba. E na pesca assim, ó. Pode tirar. É, pode. Ó, foi a de tamba chegando aqui, ó, a de pira, ó. Tá engatada. Dá o jetado de tamba. Vamos travar aqui. Daqui. Mas aqui ela soltou. Soltou. Então toma esse aqui de volta. Era filha. Tomou linha contínua. Travou. Zerada a boca também, ó. Olha os dentes, ó. O que ele fez? De novo. Vamos lá. Vamos arrumar. Esperar secar, pôr uma colinha. Tá zero, ó. Esperar secar, colou. Tá novo, jogou, pegou. Vamos lá. A pira aí que o nosso amigo gigante aí fisgou, ó. Qual que foi a isca gigante? Cabeça de tilápia. É isso aí, meu. Solta aí pra gente. Coisa linda. Aí, galera, 9 horas da noite, a tomadinha aí, ó. Não para, nem adianta travar.
disparou. Desde 7 horas que a gente tá aqui, né, mãe? Nossa, uma hora de pirulada. Agora duas que perdidas eram, já. É. Agora que eu consigo fisgar. Eu uso meioco, salsicha, tá na pirambóia essa daí, né? Na pirambóia. Esse é o açaí aí. Ó. Carretilha perfil baixo. É o tambeiro que é pescar pira de vez em quando, né? É delícia. Não, mas essa daqui foi pra, trouxe pra pira mesmo. Dá de boa. Linha 035. Olha só o pô. É, ó. Aqui. Show de bola, pira do meu amigo Thiago ali, ó. O Gabriel. Gabriel fugiu, né, Gabriel? É. Não aguentou segurar, né? Sim, hein? Fala aí, show. Puxou, né, Biel? Aí, parabéns. Pirinha na pirambóia. Boa. Bom, dominaram. Só ver o rabinho laranja, só. Muito um show aqui na beira. No beicinho dos beicinhos, ó. Pirambóia. Tamanhozinho do chicote é uns 50 centímetros, né? É. Põe uns... Então, 50 centímetros, um giradorzinho e um chumbinho solto na linha. Porque o mustamba tá atacando muito rápido na caída. Aí eu... Põe um chumbinho, ó. Pra ajudar a afundar mais rápido. Certo? Vamos lá soltar ela. Mostra aquela. Vira aqui, isso, o rabinho laranja. Coisa linda. Vamos lá. Vai lá, vai. Aí. Vai chamar a mãe. Com a minha pira que eu fisguei. E deixou pra mim tirar. Acabei de tomar banho. Só pra vocês. Câmera acabou, bonita, hein? Acabou de tirar um brancão lindo, lindo, lindo no queijo. Os peixes. Ai, ó. Mais uma na pirambóia. De novo no beicinho, ó. Mais um pouquinho e escapava, ó. Se dá um pouquinho, anzol sem farpa, você dá um. Vamos soltar ela? Se eu consigo soltar ela aqui. Aí, vai chamar a vovó, a mamãe. Coisa linda. Vai embora, vai. Aí, faz demais. Tudo que é bom tem um final. Então a gente está finalizando aqui nossa pesca aqui no Clube Pescar, Goiás, Lusiânia. Fica o convite aí para aqueles que já conhecem aqui, venham novamente. Aqueles que não teve a oportunidade de vir, venham conhecer. Pesqueiro espetacular, os peixes, indiferentemente de tamanho não, que às vezes o pessoal foca muito no tamanho do peixe, isso daí é consequência. O importante é você vir fazer sua pesca,
curtir a viagem, que querendo ou não, aqui é uma viagem para você vir, muito bacana. E como vocês viram aí as explosões que a gente teve na superfície, principalmente para quem gosta de superfície, aqui eu utilizei muito o diretinho, né? Que é a famosa pesca sem boinha guia, chicotinho reduzido, aí você coloca 1 metro, uns 50 centímetros, o tamanho que você achar melhor. Eu usei aqui um Flowcarbo 0,50, cevadeira de 65 da Barão, e a anteninha aqui eu usei um pezinho de galinha, normal mesmo. Aí você pode estar utilizando a anteninha que tiver com você, a que você gosta de usar, o que você fabrica ou não, e certo? Fica a dica aí. Que também para aqueles que gostam das pirarara, o lugar é espetacular. Dessa vez não saiu muito, o tempo está bem chuvoso aqui, mas saiu algumas, mas não como a gente está acostumado, né? Principalmente algumas pessoas, amigos que já pescam aqui, estava vindo uma sequência muito boa, principalmente a parte da noite, estava saindo 10 pirarara, 15 pirarara, alguns pescadores pegou até 18 pirarara em uma noite. As iscas que eles utilizaram foram cabeça de tilápia, piramboia, usou bastante, beijinho, saiu bem, até na mafiche estava saindo, e o miocossu também. Aí fica a dica para vocês aí, quando você estiver frequentando o clube pescar, aqueles que não veem, venha frequentar, principalmente se você não pegou uma pirarara, venha tentar pegar uma pirarara, certo? A gente agradece aí a todos, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dá aquele like lá, aquela força pra gente, certo? E desde já eu deixo um grande abraço a todos, fique com Deus. Fisgada garantida, a gente agradece. Um abraço, galera.